Fala galera, Russell Blader aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui jogando de Utahraptor no The Isle e ali na frente tem um Alossauro e ali do lado tem um Acro. Eu tenho que ficar de olho neles agora, eu estou aqui solitário por enquanto de Utahraptor. Pode ser que até o final eu esteja solitário ainda, mas vamos aí levantar o otimismo, né? Levantar aí a nossa esperança de encontrar algum outro Uta e fazer um grupinho aí, uma manada. Na verdade, manada de herbívoro, né? Então é o grupo mesmo, de fato. Eu vou aproveitar aqui e vou fazer uma caçada também com o Orodromeus que tem por aqui, pra gente se alimentar. Tem até Psitaco aqui. Lá tem um de costa, ó. E eu tô com muita fome. Vamos pegar, vamos pegar. Aí, ó, esse aí é nosso. Já era, já era, já era. Errou! Peguei? Cara, como que eu errei isso? Ele desviou na hora. Toma. Bem mais fácil. Vamos comer aqui, ó, botamos a nossa perna aqui, ó, botamos ela no corpo pra firmar ali enquanto a gente se alimenta, olha que da hora. Comendo a partir do pescoço ali do Orodromeus, coitado. E o Orodromeus é bastante carne, ó, podem ver que agora já encheu com algumas poucas mordidas. Dá mais uma pra certificar e pronto. Beleza. Comido aí o Orodromeus, vamos descer e tomar água um pouquinho. Aquele Acro, ele tá parado ali descansando. Acabou de mexer a cabeça ele, então isso é sinal que ele está só vigilante ali, né, de sentinela. O outro Alossauro não sei para onde foi, mas a gente tem que tomar cuidado porque pode chegar aí outros dinossauros também, né, maiores ainda, como o Tiranossauro, o Espino e também o Giga. Deixa eu tomar água agora. Vou ficar de bobeira aqui. Eu vou ter que ficar ali junto com a minha carcaça, né, aproveitar que a gente eliminou. Ih, a carcaça já sumiu, galera. Já virou aquela carcaça em decomposição, como a gente pode ver. Também tem uma melhoria agora, porque quando a carcaça em decomposição fica muito tempo, tipo, nisso aqui, nesse estado, ela começa a adquirir outra cor. Por causa das moscas, né, em volta. Pode até ouvir, ó, o barulho. Viu? Pra quem não sabe, agora tem essas moscas que ficam em volta. E à medida que o tempo passa, ele vai ficando mais podre e aí, tipo, vai dar menos comida. Pelo que eu percebi, agora ela sumiu, ó. Não sei porquê. Desapareceu. Eu acho que é justamente agora que eles colocaram o servidor pra não ficar lotado de carcaça, né? Então a gente vai ter que comer rápido. E a gente já tá com fome de novo. Lembrando que o servidor, ele pode se configurar. Então eles podem tirar a carcaça full, assim, e lá vem o Acro. Tipo, quando aconteceu, né? Ela sumiu ou ela fica em decomposição, que nem eu falei ali anteriormente. Então aqui, ela some. A gente vai ter que ficar ligado com isso. Ela é abduzida, né? No caso. Ó, o Acro ali, eu vou mandar um gritinho de localização. O que foi isso? Mandei amizade pra ele. Eu vou gritar a localização de novo, vamos ver se alguém responde. Só o Alossauro respondeu lá do outro lado ele. Bem lá do outro lado, ó. Tá sentadão lá. Eu acho que eu vi outro Psitaco pra cá. Ali, ó, o Psitaco, ó. Vamos pegar, vamos pegar. Tem que comer rápido. E... toma. Certinho. Ele nem olhou, ele tava olhando pro lado, galera. Conseguimos pegar ele certinho aqui. Vamos lá. Se alimentando. E perfeito. Mais uma caçada aí bem sucedida. A gente tem que cuidar pra não acabar com o ecossistema aqui, né? Começar a matar muito dinossauro. E aí não vai spawnar mais nenhum. Tem que cuidar. Vamos lá agora perto daquele halo. Talvez a gente encontre alguma coisa pra lá. Vamos dar uma aceleradinha aqui. Cheguei aqui no Alossauro. Opa, opa, calma. Cheguei aqui pra zoar ele um pouquinho. Vou pular por cima dele, ó. Uou. Pulei por cima dele. Eita, calma, olha que massa a posição que ele fica, né, ele mandou amizade, eu acho, um F, dá um F pra ele também. Vamos ver pra onde ele vai, será que ele tá caçando? Eu não quero me aproximar muito porque vocês sabem que ele pode de nada virar agressivo, embora ele ter mandado ali um F meio que de amizade. Ele pode virar simplesmente um agressivão e ir pra cima da gente. Mas a gente é bem mais rápido e a gente consegue fugir, ó. Ó, ele acabou de caçar ali o Orodromeus. Vamos deixar ele se alimentar.
E eu vou pegar o meu ali, ó. Correndo ali, ó. Ali, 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 ó. Toma. Errou! Eu de novo. Eu errei, galera. Que é isso? Aí, ó. Ele tá comendo lá o Aerodromeus. Tem que comer o Piscitaco aqui, ó. Pronto. Ó, já virou carcaça lá. Eu nem ia poder comer. Se bem que aquela carcaça eu acho que eu consigo, galera. Ah, eu posso tentar comer, vamos ver. Opa, 100% aqui. Deixa eu ir nela, pera aí. Será que a gente consegue? Eu não lembro. Ah, conseguimos sim, ó. Olha que interessante. Mas a gente já tá cheio. Vamos sair. Onde ele foi? Será que ele foi perto daquele acro ali? Não. Desapareceu! Me deixou! O Alossauro me deixou! Se bem que eu não posso ficar seguindo ele, né? Vamos lá. Vamos passar pra cá agora. Incomodar o acro, né? Pular por cima do acro, ó. Oh, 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 oh! Não, não, não. O tamanho do acro, esse aí é adultão. Lembrando que aqui a gente spawna filhote, né? Ó, oh, pulei por cima. Caraca, que salto! Que salto! Que salto que eu dei! Digno de Olimpíadas. Aqui, ó, de novo, de novo. Agora ele se levanta, vai ficar bravo e vai me perseguindo. Ah não, lá tá o Alossauro, ó. Tá mais tranquilo então, ele tá pra lá agora. Eu vou ir pra praia, porque eu quero ver se eu encontro algum Uta nas docas. Geralmente você sabe, né, que tem Utas nas docas. Geralmente, pode ser que não tenha. Tem grande chance de não ter. Porque também quando tem Uta lá, geralmente tem Uta aqui, então... Os Utas não ficam meio que juntos, né? Não formam uma sociedade grande. Pelo menos aqui. Vamos lá, vamos correr então. Em direção ali às docas. Tentar encontrar alguma coisa. Olha que bonito quando a gente passa no meio aqui das árvores. Que começa tipo a ficar meio que um nevoeiro, né? Muito legal. Só falta otimizarem mais um pouquinho. Porque você sabe que essas quedinhas do FPS tá dando mesmo com uma placa muito boa. Eu tenho uma GTX 960, 4 GB. Então você sabe, né? O processador também leva um pouquinho em consideração isso. Cheguei aqui nas docas. Já dei um grito aqui. Não escuto nada. Deixa eu pular aqui, ó. Opa. Pular mais uma vez. Ah, não tá dando. Deixa eu pular de lado aqui, então. Talvez dê. Não deu também. Vou ter que fazer a volta, não adianta. Vamos lá. Dá uma aceleradinha aqui. Vamos devagar. Será que tem alguém? Vou dar mais um grito. Alguém me responde? Ninguém, cara. Não tem ninguém aqui. Então a gente vai tomar aqui o lugar. Agora é nosso, galera. Tomamos aqui o território. Ó, ali tem um Dilophosaurus, ó. Ali na frente. E agora, o que, que a gente faz? Posso atacar ele, será? Ele é mais... Eu acho que ele é mais rápido que a gente, até. Não sei. Tipo, no caso... No boost, a gente é mais rápido, mas assim... Opa, ele tá vivo. Eu vou tentar chegar por trás e atacar ele. Ah, ele me viu já. Galera, eu tenho que me alimentar. Olha o desespero que eu tô de fome ali. Pera aí, eu vou chegar aqui por trás dele. Será que eu consigo pegar? Olha, ele tá mandando amizade. Ele me ameaçou. Beleza, então. Vamos sair. Eu achei que ele ia ser uma presa fácil por... Ele estar parado, né? Vou tentar pegar ele no boost, vamos ver. Ele tá vendo? Agora. Vamos lá, caçada. Caraca, ele é maior que eu. Muito maior. Eu tenho que cuidar pra, né? Ele dar aquela paradinha, senão eu passo ele e ele me mata. Caraca, olha isso. Olha a velocidade. Eu falei que ele era mais rápido. Opa. Vamos lá. Ele tá gritando socorro, velho. Se eu me virar... Agora já era, galera. Se eu me virar, já era. Vou continuar correndo aqui a perseguição. Olha a velocidade desse... Ah, não, não. Opa. Aí, passou por ele. Aí. Vou vazar, vou vazar. Galera, não dá mais. Vamos correr. Ai, minha nossa. Ai, minha nossa. Se ele chegar muito perto, eu pulo. Eu simplesmente paro e pulo. Aí. Ah, não. Ah, já era. Vamos correr pra lá, vamos correr pra lá.
Dois de sangramento. Não, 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 não. Ai, já era, velho. Três de sangramento agora. Deixa eu correr pra cá. Aí. Morri aqui em cima, ele não conseguiu pegar, pelo menos. Eu acho melhor a gente não encarar ele. Vamos pegar isso aí mesmo. O Dilofossauro tá pra lá agora. Vamos voltar aqui pra aquele Acro e Alo. É melhor? Que Dilofossauro, na verdade, ele é bem difícil da gente conseguir abater ele. Por causa que ele é muito forte. Então é melhor a gente deixar isso aí. Vamos sair aqui então. E voltar lá pro Alossauro e pro Acro. Talvez a gente encontre algo também, né? Vamos lá. Vamos vazar pra cá. Acabei de chegar aqui no lago. Mas a gente já vai ficando por aqui, então espero que vocês tenham gostado dessa gameplay, se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês, não se esqueça aí de me seguir nas redes sociais, o Facebook, Instagram. A gente também tem uma página de meme, como vocês sabem aí, eu venho falando já em todos os vídeos quase, que a gente tem uma página muito épica e engraçada, então chega lá. E também tem meu Instagram pessoal aí que você pode se comunicar comigo, e também eu trago novidades às vezes do canal lá, mas geralmente é uma coisa mais minha mesmo. Então é isso, muito obrigado a todos, até mais, não se esqueça de clicar no sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Até mais e tchau! Fui, valeu, falou!